Imagina só, você acorda, vai pro quintal e dá de cara com essa cena. Um tucano no pé de mamão, tranquilo, como se fosse da casa. Literalmente, um mamão docinho direto do pé. A natureza é assim. Simples, linda, inesperada. Um show particular que acontece onde menos esperamos. Que a gente aprenda com esse tucano a parar por um instante, olhar em volta e aproveitar as pequenas delícias da vida. Porque às vezes a felicidade está bem ali, no quintal.